é meu rio. Favela, oi, favela, favela que é... Pois é, não é nada disso. É a peça Favela que Cida Moraes teve lá no Fashion Mall. Esse é meu rio. Cida Moraes para o Gente Carioca, hoje, com um espetáculo especial para você. Vocês estão vendo aqui atrás? Pois é, gente, aqui fica, ó, a Rocinha. E hoje o nosso espetáculo está localizado na favela, que atualmente é chamada de comunidades, onde tem todo tipo de gente, gente que trabalha, gente humilde, mas gente que tem um futuro que sabe lá Deus qual o futuro. E nesse futuro que a gente vai comentar com vocês no final do espetáculo, você tem direito de escolha? Fica essa pergunta no ar. A vida é feita de escolhas, mas será que na vida a gente pode escolher? E o Márcio é a melhor pessoa para dizer como é que a gente dirige essa história de favela. É da forma mais simples, né? Porque eu dei aula em comunidade durante muito tempo, né? E eu fiquei gravada uma coisa na minha cabeça, que uma das senhoras da comunidade que eu dava aula chegou para mim e falou assim: ah, nossa vida dá uma peça. Ah, mas assim, mas eu quero falar da nossa vida engraçada. Não vem falar dos bandidos, dos meninos, não. É, aí, ah, pô, que ótimo, mas me conta a sua vida. Então ela começou a contar a história dela pra gente. E ao mesmo tempo eu ria, eu chorava, as mesmas emoções que a gente traz aqui no nosso espetáculo. Foi quando eu convidei o Rômulo Rodrigues para escrever o texto. E a gente fez uma semana de pesquisa, fomos na comunidade. Eu conheci outras comunidades, conheci outras pessoas, outras histórias. Ninguém tem noção de como é difícil montar um espetáculo. Só trabalhando nele. Sim. É, e esse espetáculo é bem especial, assim, porque todo mundo está fazendo por amor. Entendeu? A gente reuniu as pessoas sabendo que não ia ter patrocínio, que ia ser ralação, entendeu? E as pessoas estão dentro do projeto, os atores, o cenógrafo, figurinista, todo mundo, como se estivesse ganhando milhões, entendeu? Assim, é bem emocionante. Você acha que quem mora em comunidade tem escolha de não ir pro crime? É um livre-arbítrio ou é uma oposição feita pela sociedade? Deve responder. Ah, eu quero. Vamos lá, você deve responder. É fácil para mim, que tem uma concepção da vida, chegar e falar assim: pô, meu irmão, aquele cara lá, pô, é um vagabundo, cara, ou o bandido, ou o mendigo, ou sei lá. Ah, não, é, pô, esse cara não fez. Ah, esse cara podia ter corrido atrás, ido lá, arrumado uma latinha. Mas esse cara que junta uma latinha e ele começa a construir alguma coisa na vida dele, em algum lugar ele teve uma escolha. Esse cara teve. Mas hoje, qual que é o retrato do que a gente tem hoje no Brasil? Uma falta de educação abundante. No gueto, na favela, na comunidade, como vocês chamam aqui no Rio de Janeiro. E hoje em dia nos tiram a educação para que a gente não tenha muita escolha. E por não ter escolha, a gente consegue ser um pouco mais doutrinado a favor de alguma coisa que eu ainda não sei o que é. Cabeça de São Jorge, então você tá sabendo como você faz, não tá? Tô sabendo sim, rapaz. Então, seu Zé, agora eu vou poder dar uma condição melhor pro moleque que tá vindo aí, tá ligado? Mas nesse caminho que tu escolheu, tu não vai ver seu moleque crescer, rapaz? Ai, meu Deus, um momento piriguete da favela. Pessoas que às vezes demonstram suas carências, a sua necessidade de ter afeto, de chamar atenção de alguma forma, porque no fundo querem ser amadas, querem ser queridas de alguma forma. Então elas chamam atenção, às vezes, pela roupa, pelos gestos, mas no fundo, como todas as pessoas, têm aquele desejo de serem amadas, queridas por todos, né? Conta desse casal aqui que habita a favela. Bom, Osmar e a Meire são um casal que se ama, que se matam, caem na porrada e voltam, como se nada tivesse acontecido, como tem vários casais que a gente conhece, não só na favela, na Baixada, no subúrbio, que elas brigam, acabam com ele, mas não larga aquela coisa feia, horrorosa e muitas vezes desdentada ou com o dente podre. E tem ciúme daquela coisa feia. E todo mundo tem uma tia Meire e um tio Osmar na família, aquele tio descansado e que a tia grita, arrasa, só ela pode arrasar com ele. Mas ninguém. É igual o Brasil.
Todo mundo pode falar mal do Brasil, mas não pode falar, o estrangeiro não pode falar mal do Brasil, que a gente não gosta. Mas a gente pode, entendeu? É a mesma coisa. Você depois diz que quer ter filho, imagina só. Vai me deixar gritando de dor e não vai fazer nada. Ah, vamos pra casa. Tira a mão de mim! Não encosta em mim! Obrigada, e vamos agora... Aleluia, irmão! Aleluia! Aleluia, irmão! Aleluia! Glória a Pai! Glória! Eu não sei. Paz do Senhor! Eu fico assim muito sentido quando a minha filha não acompanha a minha ideia, sabe? A minha filha se apaixonou por um rapaz da comunidade, um líder da comunidade, e eu não sei para onde vai, para que caminho vai isso, eu não sei. Eu não sei. Venho ver a peça para ver o que, que vai acontecer. Os que não estão na igreja estão perdidos e só vão te levar para o mau caminho. Também não é assim, querido. É assim, sim, senhora. Ah, eu quero sair mais rápido possível dessa favela. Tira essa mochila que eu quero você leve. Uau! O cara é muito bom. Eu represento o Iboi na comunidade e vivo dançando. Às vezes chega a ser até chato que a dona Meire, né, a tia maluca que eu tenho, e fica, para de dançar, menino, você é muito chato, que não sei o quê, vive dançando. Gente, é muita gente nesse espetáculo, essa comunidade, uau, eu queria morar aqui também, não. O Fiel Cadu, que é o meu personagem, ele tem uma trama bastante rica e uma história bastante rica, ele participa bastante da trama como um todo. Ele é um fiel evangélico que é ex-drogado, ex-traficante e ex-gay. É uma coisa que, enfim, é um tema muito recorrente hoje em dia, uma coisa muito atual, e essas pessoas existem. Na verdade, o espetáculo trata disso com o maior respeito, mas a situação como um todo acaba sendo engraçada para o grande público. Eu aceitei a palavra do Senhor e hoje, irmãos, eu posso dizer com todo orgulho do mundo, eu sou um ex-viciado, irmãos! Aleluia! Aleluia! Eu sou um ex-traficante, irmãos! Aleluia! Eu sou um ex-gay! Caramba, batida na... Gente, batida na favela, eu nunca vi isso! Peraí, Peraí, moço, peraí, eu sou da onde? Sou aqui da favela, eu domino aqui a favela. Eu vim fazer uma entrevista pro Gente Carioca, o programa. Vamos conversar. Dizem que entre duas pessoas do bem sempre tem um acordo. Claro, sempre tem um acordo. Se não for por bem, por mal, né? Ai, Jesus! Bom, vocês podem perceber que esse personagem tem alguma coisa em comum com algumas pessoas que vocês conhecem. Vocês vão ter que assistir o espetáculo, né? Tem que assistir, porque esse meu personagem só aparece de vez em quando. Tanto na favela de verdadeira, quanto na favela teatral, né? Valdir é uma pessoa assim que nasceu para doar na vida, né, gente? Quem não gosta de doar na vida? É bom doar. Você não gosta de doar, Seda? Menina, só que ela gosta de doar o corpo. Ela gosta de doar o corpo. Ela não consegue ver um volume de calça que ela fica doida e não pensa mais nada. E o legal de fazer a Valdir é que os filhos dela são todos famosos, né? Tanto que tem Maradona e tem Bin Laden, ela tem Xuxa Miniguel. Ela pensa em tantos nomes. E só coloca o nome de famoso. Michael Jackson é filho dela também. Então vem conferir para vocês assistirem todos os filhos de Valdir. Ó. Ainda nasce aqui, no meio do palco. Ô, meu irmão! Ô, meu irmão! Puta! Teu irmão tá nascendo! O Barack Obama tá nascendo! O meu personagem é o do bonde, né? Eu faço um bandido. Que, na verdade, além de ele querer, de ele ser bandido, ele quer ser ator e modelo, ele tem essa coisa de vaidade. É do Facebook? Isso. Não, o do Facebook é até o meu colega, que ele coloca as fotos do bonde também no Facebook para divulgar, porque além de eu querer ser ator e modelo, como eu já falei, né? Então ele me ajuda nessa divulgação da minha imagem na página dele, do Twitter. Para com essa parada, irmão. Só precisa de pegar um café. Peraí! Qual foi, meu irmão? E qual foi, aqui? Porra, tá escaldado? Aqui, ó. Acabo de adicionar meu seguidor número 5 mil no Twitter. Nossa, cara, 5 mil pessoas, mano. Poxa, você tá famoso, hein? E já tô famoso. Che,
geral quer seguir o arroba Lecão Favelada. Mas eu acho que eu vou fazer um tweet pra mim também, meu irmão. Você é burro. É Twitter. Mas essa parada aí mesmo. Eu quero ser famoso. Tem uma coisa muito importante nas comunidades do Rio de Janeiro e do Brasil, que é essa questão mesmo do sincretismo religioso, né? Então, quer dizer, todo mundo é um pouco de cada coisa, para a gente criar a nossa própria identidade religiosa. Então, o seu Eusébio, que é o meu personagem, ele tem essa ligação direta com a questão do candomblé e da questão do catolicismo através do santo guerreiro. Nós estamos esperando todos vocês lá na nossa igreja da comunidade, não? E aí, o que você achou dessa matéria? Você gostou? Como eu disse, todo mundo tem direito de escolha. Com certeza, a sua escolha foi a melhor, que foi assistir o nosso programa. Gente Carioca sempre é a melhor escolha. Não é mesmo, Resc? Contigo. Esse é meu dia.